Tocar. Apaixonadas por miniaturas e carros, eu sou o Leandro e vocês estão no canal Minis.car. Meus queridos, trouxemos essa bela miniatura para vocês. Vocês acreditam? É o Golf MK1, o primeiro Golf lançado. Olha só que legal! Na escala 1x24, é uma bela miniatura, bem detalhada. E se você gostar e quiser adquirir, é simples. Basta dar uma olhada aí na descrição abaixo do vídeo. Vai estar todos os dados da loja, tá? Para vocês estar adquirindo esta bela miniatura. Essa miniatura, tá, pessoal? Ela é baseada em 1979. Olha só. De 1979, quase 1980, né? Que legal. E ela é da Burago, tá? É, desta bela marca aí, da escala 1x24. Muito bacana, é o famoso MK1. É isso aí, bora lá ver esta bela miniatura em detalhes com vocês! Olha só que bacana, escrito GTI na grade, os farolzinhos redondos, ó, olha lá, GTI de 1979, olha que legal o tanque de combustível. Aqui atrás lembra muito um Gol, né, galera? Olha. Tudo em acrílico. Muito legal. A escritora Volkswagen. Golf GTI. Muito bacana, né? Olha o escapamentão cromado. Ela abre as duas portas, tá, pessoal? Somente. Não abre capô. E nem porta-malas. Olha só que legal o retrovisor, né? Deixa eu tirar aqui uma sujeirinha. Muito bacana, né? Me lembra muito um Golzinho, né? São bem parecidos. O Golf e o Gol, né? Tem os nomes, se você for olhar, né? Olha que legal o tampão. Bem feitinho, galera. É, por dentro não vai dar pra ver direito, por causa do adesivo aqui. Mas é bem feitinha. Pneus, olha que legal, é de borracha, ó, e eles giram individualmente, olha que legal isso, ó, legal, né, indiferente, olha lá, da Burago, Golf MK1
GTI. E aqui é a escala. Olha lá. 1x24. Bacana, né, pessoal? É uma bela miniatura aí para estar adquirindo na sua coleção. Olha só, agora que eu reparei, os para-brisa aqui de época só tinha um esguicho, né? Ou não, não acho que não é marca de esguicho, não é a grade mesmo, né? Mas bacaninha, né, pessoal? Bela miniatura aí para estar adquirindo da escala 1x24. É isso aí, meus queridos. Espero que vocês tenham gostado deste vídeo. E até o próximo. Tchau, tchau. Fui!